Olá, o Estação Cultura está no ar. Hoje tem música com Leandro Maia e vamos falar de literatura. Você revê algumas das entrevistas que fizemos com escritores durante o ano. Para começar, você relembra um projeto que tinha o objetivo de assassinar a literatura. O escritório de investigação para o assassinato da literatura se propõe realmente assassinar a literatura. Ela já morreu várias vezes, já renasceu, cada vez que surge alguma novidade, mas que não é formal, ela renasce um pouco. Se alguém matou, se ela morreu, não fui eu. Mário Pirata, Jorge Haim e Júlio Zanotta têm estilos diferentes de escrita, mas isso não impediu a ideia de lançar um selo único para os seus mais recentes livros. Os autores o batizaram de Scriptorium de Investigação para o Assassinato da Literatura. É uma provocação, é um deboche, mas na realidade a literatura já morreu várias vezes, mas é teimosa, não continua incomodando. O que a gente está fazendo é fugir um pouco do esquema daquela literatura bem comercial. Inclusive, o meu livro, na orelha, eu estou colocando um trecho de uma carta de uma editora comercial recusando esta obra. Mário Pirata assina o livro de 101 poemas inéditos, Vento na Veia. Eu estou voltando, porque eu estou trabalhando há muitos anos com crianças. Que é ótimo, eles são ótimos, estou até mais saudável, mas eu tô com saudade de escrever para gente grande, sabe, poemas, então é o quarto, porque os outros três já não existem mais, morreram, acabaram os livros, né, mas não, então eu peguei 101 poemas novos e estou fazendo O Vento na Veia. O dramaturgo Júlio Zanotta publica a novela alegórica A Ninfa Dragão, ilustrada por Pena Cabreira. O meu livro é um assassinato da qualidade literária. Depois de pronto, depois de impresso, eu reli e encontrei 17 erros literários gravíssimos. Isto me encheu de orgulho. É um livro todo errado. E quem esteve na Feira do Livro de Porto Alegre e conversou com a nossa equipe foi o escritor Gonçalo Tavares, considerado um dos expoentes da literatura em língua portuguesa. O romancista, poeta e dramaturgo de 44 anos tem suas 30 obras traduzidas em mais de 40 países. Gonçalo Tavares falou que ser escritor é mais do que uma atividade, é um modo de vida. O trabalho de escritor é tentar resgatar palavras antigas e colocá-las muitas vezes em circulação. É muitas vezes cortar lugares comuns, tentar pôr as palavras com outro tipo de associações. Ou seja, muitas vezes iluminar palavras é muitas vezes voltar a palavras que parecem gastas e associá-las de uma forma literariamente forte, não é? Os meus pais são portugueses, eu nasci em Angola, vim com 3 anos. Portanto, eu sou português e toda a minha cultura é portuguesa, toda a cultura dos meus pais é portuguesa e, portanto, não é algo que me tenha marcado pessoalmente, mas talvez inconscientemente de alguma forma. O autor também conversou sobre o seu mais recente livro, Mateu Perdeu o Emprego. Um livro feito de várias histórias ligadas umas entre si, umas com outras, e em que a história segue uma personagem, essa personagem cruza-se com outra personagem e a história segue essa personagem, depois que se cruza com uma terceira, depois com uma quarta. Portanto, não há nenhuma personagem principal, a história vai seguindo as personagens que entram por ordem alfabética, não é? Eu trabalho 3-4 horas sozinho, fechado num bunker, numa espécie de sala que não tem acesso a nada e portanto, estas feiras é uma maneira de contactar com os leitores.
uma reportagem especial, nossa equipe conversou com 4 escritores sobre seus processos de escrita. Confira! Ao escrever, autores têm diversos processos criativos. Nós conversamos com 4 deles para saber um pouco mais desse universo. Você, quando começa a escrever, você monta uma armadilha para você mesmo como escritor. A liberdade do escritor acaba quando ele escreve a primeira frase, porque você, de certa forma, põe o parâmetro, põe a medida do que você está escrevendo. E o que vem depois, toda a história, ela começa a se autoescrever, ela cria certos limites, certas referências que você mesmo estabeleceu ao colocar um estilo, ao colocar um tema, ao colocar um determinado personagem, ao criar. E você vai respeitando essa lógica interna do texto, né? Uma lógica interna da narrativa. Então, de certa forma, você fica escravo do livro que você inventou. Até finalizar alguma produção, um conto, um romance, acontece de você, muitas vezes, não ter aquela resolução, passar muito tempo escrevendo e não chegando a um resultado que te agrada. Planejo, e depois eu sofro, porque o planejamento não é seguido. Não tem como planejar tudo, acho que tu tem como fazer um esqueleto do que tu pretende, fazer uma, sei lá, uma maquete do que vai ser a tua grande construção depois. Mas planejar tudo é impossível. Muitos escritores se refugiam para trabalhar ou são adeptos de hábitos particulares. Nem todos se questionam de onde vem sua inspiração. Cristóvão Teza, escritor com 17 obras no currículo, entre elas o bem-sucedido O Filho Eterno, tem como uma das principais marcas do seu texto a presença de mais de um narrador. O meu processo é lento, eu sou romancista, eu sempre penso em 200, 300 páginas. Então, eu fico muito tempo, às vezes, amadurecendo uma ideia que não é propriamente uma ideia específica, mas um conjunto de ideias, um grupo, uma narrativa, na verdade, na cabeça, né? E leva, às vezes, anos. Aquilo fica na cabeça até começar a ir para o papel, a você ter a coragem de escrever a primeira frase. A escritora e jornalista Moema Vilela mistura em seu novo livro vários subgêneros. Quando se trata de criar, ela diz que há coisas das quais deve se abrir mão. Você acaba tendo que dividir o seu tempo, mas sempre eu penso nisso, que vale a pena você roubar talvez um pouco de horas da vida para a literatura. Eu tinha experiência de escrever conto, poema, que era uma outra prática. Até você descobre quão não glorioso, pelo menos para mim, foi escrever um romance, porque você fica ali, você tem uma experiência que às vezes é até alienante, você está naquele universo dos personagens, daquela narrativa, e ela vai se construindo aos poucos, mas em algum momento ela vai criando mais vida e daí vem essa satisfação. Com 2 livros publicados, Reginaldo Pujol Filho já homenageou 10 autores que influenciaram sua produção literária. Ele acredita que o personagem pode ir a um lugar não planejado. Quando eu pensei o livro, eu imaginava era um tipo de personagem um pouco mais leve, até um pouco mais aventureiro. E quando eu comecei a escrever o livro, eu fui sentindo que o universo desse cara não permitia que ele fosse assim. E daqui a pouco ele foi ficando mais velho, eu fui entendendo quem era esse cara. Ele foi ficando mais denso, mais sério, mais lento. O ritmo do livro ficou mais lento do que eu imaginava que ele seria. Acho que a escrita tem essa coisa orgânica de ir respeitando. É uma vida que tu cria, né? É quase como criar uma vida mesmo, só que de papel. Luiz Roberto Amabile foi finalista do Açorianos de Literatura no ano passado. Ele garante que não sofre de falta de inspiração. Eu tenho uma caixinha de ideias e não vejo tempo para realizar todas, porque cada uma delas demora. Os meus contos, eu escrevo uma primeira versão, aí eu deixo guardado, aí eu pego, eu acho que não está bom, aí eu mexo de novo, aí eu dou para as pessoas lerem, aí eu pego de novo, aí eu deixo guardado. E provavelmente, se eu pudesse pegar o livro e mexer, eu ia fazer isso de novo. Aquela história de que é 90% do trabalho, inspiração. Eu cada vez mais acredito em inspiração, mas não no sentido de você ser iluminado por ideias avulsas, mas é que no ato de escrever, coisas infinitas surgem como criação do momento. Eu sempre tenho muitas ideias e o meu drama é saber que eu não vou realizar todas. Quantas vidas a gente precisa para dar conta das ideias que a gente vai anotando? Eu sou escritor, na verdade, de poucas ideias, né? Eu tenho uma ideia a cada 2, 3 anos para um romance. E
sempre que você está, às vezes, entre um e outro, naquele limbo de criação, às vezes dá um certo pânico, assim, será que eu encerrei meu trabalho, não tenho mais nada a dizer, né? Mas sempre vem outra coisa. A gente vai para um rápido intervalo e na volta tem música no Estação.